Faturar aquele extra no mês ou potencializar as vendas de alguma forma é uma grande jogada de marketing. O festejo junino de Marabá abriu as portas para a criatividade e necessidade do marabaense em aumentar a sua renda. Os micro e pequenos empreendedores não perderam a oportunidade. No ramo da caipirinha, a gente também vende maçã do amor. E minha visão sobre essa semana tá maravilhosa. Tô lucrando bastante, entendeu? A gente deve, mas investimento. É uma pena porque já tá acabando, né? Porque se fosse o ano inteiro, isso é só o luxo. No dia a dia, você também vende caipirinha na rua e em outros lugares? Ou você aproveitou o festejo junino para tirar ele? Não, também nas praias, agora esse veraneio também, eu vendo bastante, né? Até divulgar meu produto aí. O que, que mais sai? Mostra aí pra gente. A gente faz também ela sem álcool, mas a que mais sai é com álcool, né? A tradicional, tem de morango, limão, entendeu? Olha, nesse tempo junino só não fatura quem não quer, viu? Pelo visto, o coração empreendedor dos marabaenses vem pulsando mais forte. E aproveitando ainda essa movimentação para faturar aquele dinheirinho no final do mês. Pessoas que são autônomas, outros que têm lojas, trouxeram tudo aqui para a Arena Junina para conseguir aquele a mais no mês. E a gente veio conferir um pouquinho da movimentação e da cabeça da mente desses empreendedores. Segmento de serviços e comércio é o principal responsável pelo PIB do estado, 60,4%. Essa atividade é impulsionada também pelo turismo. Seu José nem queria que acabasse, só assim iria continuar faturando. Para faturar no festejo junino, que a gente já está com saudade, está terminando hoje, e eu cheguei um pouco atrasado, começou na sexta, eu cheguei já na quarta, mas Deus tem abençoado, nós estamos aqui juntos e misturados, né? Tem rendido bastante, então vem pra cá. Tem comprado bastante. Tem comprado bastante, esses 3 dias. Se eu tivesse chegado mais cedo no dia que começou, eu creio que tinha sido melhor. Olha só quem nós pegamos valorizando a culinária local e o bolso desses empreendedores. E como faça chuva ou faça sol, a gente trabalha, nada mais que pegar os nossos amigos jornalistas no flagra. Vem cá. Olha só a cara dele, que maravilha. Muito bem-vindo, Chagas Filho. Boa noite. Boa noite, me pegaram de surpresa aí. Aproveitando aí o festejo junino. Aproveitando aqui a culinária, a praça de alimentação. Daqui a pouco vamos curtir o festejo junino lá. A gente está falando dos empreendedores autônomos que vieram aproveitar a movimentação. O que, que você pensa sobre isso para tirar uma grana a mais? Eu acho extremamente importante, né? Porque valoriza o empreendedor local, né? Valoriza a nossa festa, né? A festa não é só lá dentro, tem todo um espaço aqui em volta, né? Que faz parte. Aqui era possível se encontrar de tudo, da culinária, artesanato, bebidas, diversão e até esportes, como é o caso de José Carlos. Nós viemos do Paraná com o Laser Tag, um esporte eletrônico que agrega mais pra, tanto para criança, adulto, como se fosse um paintball. Conta pra gente o diferencial que vocês também estão aproveitando essa movimentação do festejo junino para tirar uma grana a mais. Claro, claro sim. Inclusive eu trabalho registrado e à noite eu tô vindo pra cá colocando essa tenda para poder estar arrecadando uma graninha extra. E como repórter não é besta, ó, a gente vai aproveitar esse festejo junino da melhor forma, desfrutando tudo que tem para oferecer. É hora de brincar, simbora!